Olá, João Filho, mais uma vez trazendo mais um artigo para você. É importante seguir as regras do Google AdSense? Os anunciantes pagam o Google quando alguém clica em seus anúncios que são colocados em páginas que contêm texto. Por exemplo, se você escrever conteúdo sobre cortadores de grama, você provavelmente vai ver os anúncios de fabricantes de cortador de grama e ou varejista nessa página. Quando alguém clica nesses anúncios, o anunciante paga ao Google e o Google lhe paga. É claro que o anunciante está esperando a pessoa que clicou o suplemento vai realmente comprar o cortador de grama ou que eles estão oferecendo. Na verdade, o Google é muito severo sobre a integridade desse processo. Você está proibido de clicar em seus próprios anúncios. Se eu fizer, a sua conta AdSense será encerrada e você nunca pode obtê-la de volta. Também estão proibidos de pedir aos outros para clicar em seus anúncios. Faz sentido, né? Porque os anunciantes querem pagar apenas para seus amigos e familiares podem clicar em seus anúncios quando ninguém está realmente interessado em comprar o cortador de grama ou o assunto do anúncio. A boa notícia é que você não é necessário fazer balela. O AdSense Google é tão fácil que você vai ganhar mais dinheiro indo só pelas regras. Tenha ou escrever conteúdo interessante que irá transformar-se em motor de busca e você tem alvo as pessoas certas para ler esses anúncios. Basta pensar alguém em qualquer parte do Brasil compra o cortador de grama e você recebe uma comissão. Que para não contar aos outros sobre o programa do Google Ads, a regra é mais importante. Simpatia te leva tão longe. Não só é contra as políticas do programa do Google Ads, mas se você confiar em amigos e familiares para clicar em seus anúncios, em vez de trabalhar diligentemente o programa, você também está enganando a si mesmo e o programa Google AdSense. Ou, me ajudar? Lamento, pode trabalhar quando seu filho está vendendo velas escandalosamente caro para o fim da festa da escola no final de ano, mas não tem lugar no programa Google AdSense. Além disso, se você está pedindo que as pessoas cliquem em seus anúncios, o que significa que você não está otimizando o seu site para os cliques válidos, bem como referência. Use essa mesma energia para polir o seu conteúdo e seu site. Quando a família e os amigos perguntam o que você andou fazendo, você pode mostrá-la com orgulho o seu trabalho duro. Quando eles veem como você está animado, você vai ver a sua receita de referência para o sucesso. Google AdSense, regras que envolvem cliques inválidos e estar no controle. O que é tão importante sobre um clique inválido? Clique e como ele vai me afetar? Mais do que tudo, um dos cliques inválidos é um grande não. Ele vai ter a sua conta encerrada mais rápido do que qualquer outra coisa. Tendo dito isso, um dos cliques inválidos é quando um editor clique em seus próprios anúncios para adicionar ao seu potencial de ganhos. É também quando uma editora pede ao outro clique em seus anúncios apenas para elevar a sua receita. Ele também aumenta os custos do anunciante e o Google não vai tolerar isso. O Google AdSense tem estado na arte da tecnologia e ele sabe o que está acontecendo. Cliques inválidos também acontece quando alguém usa robôs para clicar em anúncio ou software automatizado. É qualquer prática enganosa usada para clicar em anúncio.
cliques inválidos também são desnecessários, pois há uma abundância de oportunidades de ganhar dinheiro com cliques válidos. Com um site otimizado, conteúdo útil e os anúncios atraentes, não há nenhuma razão para que qualquer um, mesmo entreter a ideia de usar cliques inválidos, ter o controle sobre sua conta do Ads. Você, editora, tem o controle total sobre o anúncio que é executado em seu site. Você pode optar por executar apenas anúncios gráficos, apenas anúncios de texto ou a combinação de ambos. Google recomenda que você escolha uma combinação de ambos para maximizar seu potencial de ganhos, mas a decisão é sua. Ao fazer sua decisão de anúncio, você também tem a liberdade de escolher qual tipo de anúncio são executados em sua conta inteira, imagem ou texto. Ou você pode restringir essa decisão a que tipo de anúncio pode ser executado em uma página especial. A partir de agora, você não é capaz de diferenciar a sua taxa de cliques anúncio gráfico de sua taxa de cliques de anúncio de texto. Pode, claro, diferenciar a sua taxa de cliques de um site em oposição ao outro site. Digamos, por exemplo, executar somente anúncios gráficos em um só site e apenas anúncios de texto em outro site, através da criação de canais para monitorar ambos os sites. Você pode ver que o local tem a melhor taxa de cliques. É claro, você tem que levar em consideração, não haveria mais fatores do que se você estivesse executando os anúncios de texto ou imagem. O conteúdo, a colocação dos anúncios em geral, mesmo a cor, pode fazer a diferença. Consulte o site de suporte do Google Ads para obter instruções específicas sobre como ativar ou desativar anúncios gráficos. Lembre-se, é com você. Aí mais um artigo para te ajudar. Espero ter conseguido fazer isso. Abaixo desse vídeo tem um link do meu blog com muita coisa legal lá para te ajudar também. Normalmente de segunda a sexta eu faço um vídeo junto com um artigo. Subscreva no meu canal, junte-se a nós no Facebook. Mais uma vez, desejo a todos que tenham um dia maravilhoso. João Filho.